Mestre dos magos bonecos, sou divorciado. Devo arriscar um segundo casamento? Pai, tu já veio da guerra, né? Então tu já sabe. O que é mais umas balas perdidas pra quem já veio da guerra, né? A gente fica falando merda aqui. Que não, nada. Eu casei com 22 anos. Tem algum problema? Não, se tu casou com uma velha de uns 85, tá tudo normal. For rica, tudo milionária. Normal. Tá tudo certo. Agora, se tu casou, se lascou, né? Comigo, se lascou mesmo. O cara se lascou. Qual o segredo pra ter uma mulher tão especial, linda igual a Carla? Aí ela fica se achando aqui. Por que você fica falando assim? Não. E a Carla? Quem é essa especial, linda? Ai, peraí, velho. Eu também li errado aqui. Responda. É a outra. Minha namorada não quer que eu te siga mais por conta das suas dicas de vida. E agora? E agora largue ela. Largue ela porque ela tá querendo lhe levar pro mau caminho. Eu tô aqui tu pra tá abrir o olho. Tu tá levando o cara pro mau caminho, viu? Posso continuar? Tô aqui pra abrir o olho. Não, quero continuar, cala a boca. Arauto da Sabedoria. Minha mulher disse em uma discussão que eu estou certo. Devo me preocupar? Assim, né? É uma coisa... Ela prepara que o golpe tá vindo aí. O golpe tá vindo. Mestre boneco, o que fazer quando a mulher tá grávida e você é estéril? Aquele negócio, né, velho? Pai é quem cria, né? Mas eu ia falar DNA, mas também... Boneco, você é muito sexy. Minha amiga fala muito bem de você. Por que tu aí, riu? Né, por que tu riu? É tua amiga aí que mandou. Aí tu que fala bem. Entendeu? Quem te falou alguma coisa que rapaz, foi minha amiga? Rapaz, eu vi que foi. Lá de tirar de onda. Se casamento é tão ruim, por que você tá com Carla ainda? Porque o prejuízo é muito grande que se largar. O prejuízo é grande por quê? Você pega tudo que você tem e divide no meio. É prejuízo ou não é prejuízo? Então o quê? Mas pra você vai ter. Mestre boneco, vou me casar daqui a 2 semanas. Estou muito feliz. Eu já vi que você está cala no boca, lugar cala errado. Boca, cala a boca. Tá? Vamos cala ver boca. Se essa felicidade tua dura. Ou seja muito feliz. Que daqui Deus pro final você do ano. Não é conversa, viu? Daqui pro final do ano. Boneco, meu rei, me diz aí o que uma pessoa que casa tem na cabeça. Nada. Porque assim, o casamento é uma pessoa iludindo e uma sendo iludida, né? No nosso caso, quem tá sendo iludido, Caio? Hã? Hã? O quê? É tu. Qual peixe que faz atum pulando do prédio? Droga, entreguei. Que foi? Deixa eu ver. Ô, tu é lendo. O cara deu a resposta na pergunta. Você pegaria alguma amiga da sua namorada? Eu não entendi por que tua amiga me mandou isso. Por que que ela quer saber que isso? Se achar, cara, que daí pouco a pouco eu vou ver que quem foi. É, veja mesmo. Tu vai se olhando por quê desse sorrisinho? Carla, o que é o que é? O boneco tem há 3 anos e você não sabe. Tem há 3 anos e eu não sei. O quê? Não sei, ele tá perguntando pra tu. E o que que ele sabe? Magnífico boneco, mestre do saber. Vendi meu carro pra casar, fiz certo. Você fez o que você fez e acabou. É, você fez o que você fez, a merda já tá feita, vai fazer... Para de ficar falando essas coisas que o povo fez merda, deixa os outros. Ô, velho, o que o cara fez? Honorável e inenarrável boneco. Verdade que dá pra tirar a marca da aliança usando gelo, verdade. Esfrega o gelo, você tem que pegar um paninho. Como tu sabe, neguinho? Rapaz, por incrível que pareça, apareceu nos vídeos recomendados. Tua... Meu amigo casa em novembro. Qual o conselho eu dou pra ele? Deixa. Novembro tá perto, cara. É, então deixa. Pode deixar. Vai, deixa casar. É isso mesmo. Sim. Na minha vez, ninguém me avisou, não. Larga ele se arrombar também. Mas, rapaz. Boneco dos bonecos. Casei e agora? E agora sofra. O problema é seu. Casou porque quis. Fica falando pro homem que ele vai sofrer, velho. Não, não tô falando que vai sofrer, já não. Dançou, é a consequência do oxi, que ele fez. Cada um paga o que fala. Tu. Boneco, investir em casa de bolo. Tem futuro, meu irmão. O melhor comércio que tá tendo. Ainda mais agora, a pandemia tá dando uma aliviada. Hã? Ah, já entendi o que é. Só que já tinha até esquecido. Virada de graça, pesadinha. Se não der certo, come o estoque. Mestre dos saberes, estou com ela há 10 anos. E agora ela inventou de casar. O que eu faço? Agora fala pra ela assim, ó. Que time que tá ganhando não se mexe. Se for mexer, é pra substituição. Vai querer substituir. Carla, diga você, o que você acha do casamento? Eu acho que casamento é igual a vida, entendeu, gente? Tem um lado bom e um lado ruim. Você precisa... É só o lado ruim da vida.